Olá, amadinhos! Vocês sabiam que essas gameplays que vocês assistem vêm da live que eu faço no Facebook? fb.gg/yuka, live de terça a domingo, começando às 4 da tarde até 1, 2 da manhã. Vem pra live, tá? Dá uma passadinha lá, a gente joga LOLzinho e vários joguinhos variados de PC e console. É nóis, bom vídeo! Seja muito bem-vindo, você que chegou nesse vídeo. Não esqueça de você se inscrever, já vou mandando você se inscrever logo, porque senão vocês vão esquecer. Dê o seu like, comente o que você acha aqui. Esse vídeo tem um minutinho, é um vídeo curto. O pessoal que tá aqui no chat, se você não viu, volte um pouquinho aí, que você vai ver a intro pra você vir pra live também, tá? Mas vamos ver, a gente vai começar a ver agora. Eu não vi nada, juro, eu não vi nada. Eu acho que eu vi, tipo, um frame só no post do Instagram. Eu acho que eu só vi só isso, porque eu, tipo, tirei, assim, muito rápido. Vamos lá. Ai, eu tô nervosa. Ai, chat, puta que pariu. Um pouco alto demais, meu ouvido. Ai, que lindo! Pera, ó, pra que vocês que não sabem, até você do canal do YouTube, eu pauso muito, eu falo muito quando eu vejo as coisas. Então eu vou tentar ver todas as ceninhas. Porque é um vídeo de um minuto, tem que fazer react, tem que espremer aqui essa merda. Então vamos lá. Ó, aqui a gente tem um fone. Isso aqui é o Mindari, né? Isso aqui é o Kiko. O que que foi? Aqui é quem? Uma menina de cabelo rosa e cabelo preto? Quem é que tem cabelo preto? Aqui um telefone. Ai, eu quero essa capa. Gente, eu quero essa capa. Isso é um celular? Ah, eu acho que é aquelas carteiras, né, que fecha. Ó, aqui é outro coelhinho. Ai, que lindo, gente. Esse é o Kiko, chat? É o coelho da Caixa. O coelho da Caixa? É o quarto da Caixa? A cara do Kiko, essa porra aqui? Vamos lá. Nossa, gente, que coisa linda, porra. Ó, aí aqui tem... Isso aqui é do Rakan e da Shaya. Essa aqui é a pena do Rakan. Isso aqui é o quê do Rakan? Isso aqui é o quê do Rakan, né? O que é uma raposa? Mas é que raposa também tem essa orelha pontudona e grandona. Eu achei que o rabo dele tava pra trás. Aqui não tem nada, aparentemente. Gente, que coisa linda! Meu Deus, que porra linda! Gente, eu quero muito o wallpaper disso aqui. O Valor passando no reflexo da água? Isso é um pássaro. Ah, o pássaro é o Valor. Pode ser a Anísia. O ramen da Akali? Cadê? Por que esse aqui é o ramen da Akali? Gente, que ramen da Akali? É uma caixa. Pode ser meu. Ai, meu Deus, vazamento, vazamento, vazamento. Isso é uma caixa. Ai, Yuka, sim, eu sou insuportável, você descobriu hoje. Peraí, deixa eu ver o que, que tem naquele prédio. Aquele prédio ali... Suspeito. Tem um chefe. Tem um olho naquele prédio. Ah, tem um símbolo da Riot aqui. Ai, aqui é a Velor, gente. Olha, é um passarinho, Velor. Gente, o dragão! O dragão! O que é isso? Isso é a Pix? Por que na época de colégio não era toda fofa e legal igual essa aqui? Eu era um lixo. É a Thalia no prédio? Não. Não, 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 não. Aqui é a Thalia. Isso aqui. Isso aqui é a Thalia. Então, aqui deve ser a Hel, né? Aqui eu não sei quem é. Esse de cabelo meio vermelho, uma sala. Enfim. Pera, calma aí. Música? Vai ter música? Vai ter música? Isso aqui é música. Vai ter música? Tem que ter a música. É a Juliette, tem um cacto ali. Menina, eu tava esperando alguém falar. Ó, já tem um bumbuzinho ali. Tem um gato aqui. Um cu. Ó, isso aqui deve ser da Caixa mesmo, né? Que ela dança. Ó, aqui tem dois negocinhos. Tem um bicho com óculos e tem um cavalo. Eu acho que isso aqui é um cavalo. Isso aqui deve ser da Hel. Aí aqui em cima tem um par de sapatilhas. É porque minha câmera tá no meio. Mas tem um par de sapatilhas. Deve ser da Caixa que dança, né? Aí tem outro instrumento ali. O que que tem aqui? Notas musicais, um suco de morango, vários cadernos. O que que é isso aqui? Parece suspeito. Não faço ideia do que seja. Aqui tem um negocinho também, ó. Como se fosse um pingentezinho.
aqui no canto. Aqui tem um ramen, que com certeza deve ser o da casa. Aqui tem um desenho que eu não faço a mínima ideia do que seja. Mas assim, eu queria muito que a minha vida fosse tão linda igual essa aqui. Olha que da hora! Ai, que lindo! Pera, aquela é a Ari? É, né? Gente, que coisa linda! Gente, que capricho! Eu vou chorar. Gente, que coisa linda! Isso é a Lux? Isso não é a Ari? A Ari não tem cabelo rosa grande? A Lux não tem, tipo, cabelo do tamanhozinho do meu? É a Kai'Sa? Ah, é porque todas as bonecas são iguais e tem um cabelo rosa, então é difícil de Shengue. Gente, isso aqui é a isso aqui não é a Kai'Sa. Isso aqui pra mim é a Ari. Isso daqui pra mim é a Ari. Isso aqui pra mim não é a Kai'Sa. A Ari é loira? É verdade, né? A Ari é loira. Se olhar pela cor do olho, deixa eu ver. Peraí, eu vou fazer aqui uma coisa. Ó. É, tem um... Tem uma ponta de um olho roxo. É, a Kai'Sa... A Kai'Sa tem essa coisa meio roxo, né? Quase da monstruosidade do vazio. É, assim, não dá pra ver muito, mas dá pra notar que é roxo. Mas assim, isso aqui também pode ser a Lux. Olha que lindo! Ó, vai ter no lore, no Wild... Skywatcher. Ai, muito perfeito. Muito lindo. É mesmo, né? A área loira tá aqui. Então, é que o cabelo da Lux aqui, ele tá, tipo, preso. Mas eu acho que se soltar ainda assim não fica daquele tamanho. Tá vendo aqui, ó, o cabelo dela curto? Então, tipo, eu acho que pode ser uma vibe que o cabelo deve ter crescido. O tempo passou, entendeu? Então, tipo assim, quem é essa, não sei. Pode ser que seja a Kai'Sa. Só me dá um pouco de agonia, porque assim... As principais dessas eras, essa aqui foi a Lux, ela tem cabelo rosa. Essa daqui, ela é loira, mas tem uma vibe rosa. Eu olho pra ela, eu vejo rosa. E aí, você olha pra ela e você vê cabelo rosa. Eu tô de cabelo rosa, não existe outra cor no planeta? Então, tipo assim, eu não acho que essa é a Kai'Sa. Eu acho que essa é a Lux mais velha. Até porque, se for... Olha, eu vou olhar pelo vazamento do urso do caralho! Se for olhar pelo vazamento do urso do caralho, o cabelo da Kai'Sa não era um rosa muito mais suave do que esse? Ó, o cabelo dela é muito mais claro. Tá vendo essa merda? Essa aqui? Isso aqui não é certeza, tá? Pra você que tá vendo, se isso aqui for pro canal do YouTube, isso aqui é um vazamento! Não é oficial! Tá vendo? O cabelo dela é muito mais claro do que... Esse rosa. Esse rosa é muito mais puxado pro da Lux. Entendeu? Lembrando que isso é um vazamento. Quem foi editar isso aqui, acho que provavelmente vai ser o Snow. Deixa bem grande na tela que isso é um vazamento, não é oficial. É, tá aqui o a desgraça do coelho, né? Cadê o coelho? Coelho. Tá aqui o coelho, ó. Esse é o coelho. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Só a orelha. Mas esse é o coelho. Gostei que ele tá assim, ó. Ele tem a bucha fechona. Então eu acho que essa daqui é a Lux mesmo. Eu acho que é a Lux, não é a Kai'Sa. Agora, eu não acompanho muito a lore do Star Guard, eu não manjo muito. Quando eu fiz o podcast com o Ronaldo... Tipo, isso aqui, esse colar aqui. Que colar é esse? Me explica. Porque assim, na época que eu fazia o podcast das lore, eu falava das lore canônica, não das lore de skin. Quando a gente foi fazer das lore de skin, eu parei de fazer com o Ronaldo. Mas assim, esse colar é de quem? É da Ari. Então a Lux tá usando o pingente da Ari. Isso quer dizer o quê? Que a Lux assassinou a Ari. Isso não é óbvio pra vocês? Eu que acompanho muitas coisas de true crime, quando eu vejo uma pessoa usando coisa da outra, de duas uma. Ou ela deu o assassinato. Eu vou pelo assassinato. Do jeito que a Lux, ela é uma ratazana e ela quer a fama pra ela mesma. Super true crime, ela matou a Ari. Se vocês acreditam no vazamento do urso do caralho, por que vocês não acreditam na minha história? Porque assim, se você parar pra pensar, a Lux, ela foi super ofuscada. Quando a Lux saiu, ela saiu sozinha. É, a Lux, ela sempre foi a maioral, entendeu? E aí, na hora que a Ari chegou, todo mundo viu. Chegou com as amigas e ela tava sozinha. Ela tava lá sozinha. E ela viu que quem fez aquilo tudo foi a Ari. O que que ela fez? Ela armou um plano pra matar a Ari. Ela armou um plano, porque ela ficou ofuscada. A skin dela é horrível. A skin dela é horrorosa e ninguém lembra mais dela. E aí, o que que aconteceu? A Riot vai fazer todo um rework da skin dela pra dar uma repaginada. Ou vai fazer uma skin nova, porque mais uma skin pra Lux, uau. E aí, vai fazer a skin da Lux, do mal assassina que matou ela. E ela tá aqui com essa cara de inocente aqui se fazendo de boba. Mas eu amei. Brincadeiras à parte, eu amei. Cara, eu queria muito que a Riot... Assim, eu sei que a Riot já fez o Arcane. Mas eu queria que a Riot fizesse um anime das Star Guardians, igual o Sailor Moon. Isso aqui deve ter custado uma fortuna pra fazer isso com tanta nitidez. Gente, isso aqui é muito lindo. Muito lindo. Tipo, a parte do piano...
Olha isso aqui, gente. Cada frame de um minuto desse vídeo é um puta wallpaper. Isso aqui deve ter sido uma fortuna pra fazer. Assim, eu tô falando como leiga, eu nunca fiz nada, eu não sei. E eu queria muito que eles fizessem um anime das Star Guardians, mas nessa qualidade aqui. Porque Riot, todo mundo sabe, amiga. Você não precisa esconder pra ninguém. Você tem dinheiro. A China sustenta o seu jogo. Nem no resto do mundo não precisa pagar. A China é tão grande que ela vai lá e compra as coisas, pronto. A China paga. E a China, eu tenho certeza absoluta que eles amariam. Conversei com eles ontem, eles super aprovam fazer anime de Star Wars, entendeu? Então, ó, esse foi o react. Você que tá no canal do YouTube novamente, dê seu like, dê seu comentário, fala se você gostou, fale das teorias, monte sua teoria aí também. Dê seu like, compartilhamento, se inscreva. Muito obrigada pelo seu view e é nóis. Right in his face and tell that man bye-bye, I'm too fly.